realmente isso, de Caldas da Rainha, tenho 32 anos e comecei a minha primeira corrida aqui hoje em Mação, mas também não vou poder continuar mais, eu vou sair fora do país, essa é mesmo uma pequena brincadeira que vou fazer hoje. E qual é a sua profissão? Sou trabalho na construção.